camarão bonito. Tchê, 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 tchê. Vocês pediram? Meu celular tá lá, ó. Vocês pediram ele aqui, ó. Hã? Vambora, vambora pra mais um, gente. Ei, saudade que o povo tava desse rapaz, velho. É, diz os boatos que você começou a namorar e parece que ficou preso e cadeado. Ah, vai, ô. Eu roubei uma pirangueira. É, gosta mais, gosta. Aí, ó. Ô, louco, chorado, velho. Olha o Geandrão aí. O, como é o chonado? André. O André chonado, pirangueiro, velho. Olha na frente aí, André. Vambora, Andrezão. Pode ir, vambora. Pode ir. Olha isso daí, vamos! Que isso é? Gente. Tá tomando água de trás pra frente, rapaz? Que é isso? Tá tomando na bundinha? Tá tomando na bundinha? Ô, louco! Começando mais um vídeo assim, tamo indo sentido Pereira Barreto, pousada do vídeo, vamos rasgar. Aí bonito. Aí bonito. Bom dia. Bom dia, chonado. Ó, corintiano, rapaz. Oi, ó, rapaz. Você é da Fiel, ó. Olha lá. Na de São Paulino roxo, rapaziada. Olha lá. Olha lá. Você vê na cara. E aí, bom dia, velho. Bom dia, pô. Bom dia, olha, ficando peladão aí, tempo, viu, hein? Tudo lá. Vambora daqui, os caras querendo ficar pelado. Olha eu aqui, chonados, ó. Fazendo um. O cachorro quente do camarão, esse aqui é o cachorro quente do camarão, velho, ó. A salsicha, ó. A salsicha, a salsicha. Olha. Bom dia. Bom dia. Ô, louco, você madrugou? Vocês madrugou? Olha, o cara na limpinha. 4h30. Que hora? 4h30. Acha. Mas já tomou café? Já tomou café? Ixi, eu já vou tomar o segundo tempo já. Não, cada vez. Mas rapaz. A saia pronta, tudo aqui, ó. Jonando do céu, que frio, que frio, que frio. Olha o vento. Olha o cerrado aí, agora. Rapaz, mas quando você fuça, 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 fuça. Eita, olha que saudade dessas traias. Oi, quanta traia, gente. O que é isso, imã? Aí. Você acredita que isso aqui aguenta 65 quilos? Mas pra quem que você tem isso? Caiu você? Tu... Ah, dependendo do que cair lá. Pega mesmo? Ah! Não acho, né? Vamos ver, tipo, caiu o alicate, ó, vai. Ah, você tá dizendo. Ah! Ô, seu Demir, eu quero que você mostre pra rapaziada o super passaguá que você comprou na internet. Ó, oh, rapaziada, isso aí que dá muito tempo sem pescaria, o cara fica pesquisando no Shopee, olha lá. Olha que puta passaguá, velho. Vou levar um passaguá bom pra pegar os tucunaré lá. Olha que... Como que você me compra isso, companheiro? Pescar isso. Que você... Como é que falou? Não, e o meu genro falou assim, seu Demir, você comprou esse quadro de café aqui? O Juninho tá brincando com ele, que eu falei, quadro de café? Eu comprei passaguá. Aí ele tirou a foto lá, eu falei, não acredito que eu comprei. Eu posso agora de aquário. Não, você achou que era na foto, você achou que era um. Não, que era, não, dois, cara. Ah. Bom, fiz dois pãozinhos aqui, esse aqui eu vou tratar do meu amigo. Não pode amarrar, não. Aí, companheiro. Aí? Ó, tratar igual um passarinho, velho. Esse e o meu, né, velho, o meu. Olha o meu aí. Vambora, tomar esse cafezinho da manhã, né, chonado? E começando mal um dia, lá o riozão lá embaixo, lá. Você vê o rio, ó. Ficou bom? Ixi. Bom, né? Bom aí, ó. Comeu um pãozinho. Mal vento. Olha o sol nascendo. O que nós fala pra rapaziada? Mas tá bom, né? Tudo, como é que você me falou uma vez? Tudo. Em tudo dá graça, né? Aí, Xanadi, esse é o exemplo aqui do seu Demir. Já fala do seu Demir. Ô, seu Demir, mas deixa eu falar pra você. Fica sem essa ar. Ondinha aí não pega mais não, hein, cara? Acho que nós podemos engatar e rasgar, hein? Essa ondinha de bosta aí, nós tá com medo dela, nós não enfrentou uma
Mas, ah, não, mas você sai aqui assim, ó. Sai aqui nada, né? Já sai metendo a cara aqui pro meio aqui, ó. E já deixa ele virar no topo, olha, lá. Olha lá como... Lá na frente. Que bate? Porque lá é areinha, né? E o vento tá correndo. Foi lá onde nós pulou arrastando o caiaque? É. Hã? É lá mesmo. É, camarada, mas vai nessa não, seu besta. Molhar o pé hoje, você vai virar a bolsa, você não tomou nada. Olha o sol que tá. Tem hora que vem o sol e do nada vem a chuva e vem vento. Tá descontrolado. Aqui é meio descontrolado. Você tem que ter paciência pra pescar aqui. Olha como que tá o vento. Deixa eu ver se vai pegar. Mas eu nunca vi uma barcaça dessa aqui, cara. Estão tirando areia aqui em Pereira Barreto, ó. Aqui não deve ter fiscalização também. Será que ele vai encostar aqui? Nossa, mano, que cara. Acabou com a minha pescaria. É louco, mano. Fala com o forgado do caralho. Vai, fiquei de cara agora, tá? Os caras é furgado demais. Estão pegando areia aqui. Vai ser. Pode, será, pegar areia no canto assim? Né? E aí? O que vocês me falam? Será que tá tudo em ordem a embarcação? Ilhado, sem conseguir sair desse lugar. Meu Deus. Olha isso, cara. O que que eu arrumei pra cabeça? O que agora eu vou fazer? Meu Deus. Sem condições, Chonado, sem condições. Não peguei nada ainda, nada, nada de peixe, nada, nem um lambari, rapaz. Os meninos sumiram. Baixou bastante a água. Mas tá aqui jeito que pesca. Sem condições nenhuma, velho. Maré me trouxe aqui. Só por Deus, perigo. Em um quarto de hotel, loucamente apaixonado, eu estou desesperado. Feito uma estrela sem céu. Sei que já é madrugada
E o meu sono que não vem. Verá que me convém sair assim cortando estrada. Peguei bosta nenhuma até agora. Pegar nada. Olha lá, o G pegou dois. É, ó. Aí sim, pelo menos tá. Vamos parar ali então, fazer um sashimi. As coisas tá aqui, ó. Tá aí? Tá. Nossa, camarão, tá mandioso. Você pegou mesmo? Eu não peguei bosta nenhuma. Peguei dois firme três ainda. É, ó que da hora, cara. Sortou? Ô, João, o vento tá bravo demais. Você é doido, mano. Tá mais calmo. Até tomou chuva. Tomei chuva, vento, trovão. Nossa. Tomei tudo que você pensar. Onde você tava? Menos uma pauladinha na minha isla. Pra lá, tá bem mais calma. É, pegou bem no quê? No camarão? Calma. Camarão. Bolinha. Ah, eu acho que deve ter então lá, mano. Porque aqui eu não tive condições de pescar ainda. Fui até lá onde nós fez o frito, sabe? Ah. Então, mas não. Caralho, que jeito que pesca. Não virou nada. Você é corajoso de andar assim de caiaque. Corajoso? É. Eu tô cagando, acho que o doido tá tudo borrado. Cadê os eixos? Eu tô com as coisas do sashimi aqui. Você não toma o tanto de água que tem dentro do barco, é doido? Ah, não dá nem pra nós comer. Oi, camarão, o tanto de água que tem dentro do barco. Mas por que tem água? Foi pegar um mundo. Foi encher. Ô, cara, você acha que eu desci do caiaque por quê? Quer tomar cerveja? Tem cerveja? Tem cerveja. Não, eu tenho aqui. Você não quer? Não. É almoçar onde? Olha, você acha que eu montei no barco? Você viu a porra jogando ele? Eu vi o caiaque lá parado, eu esqueci. Falei, cara, cadê o seu Demir, velho? Fiquei caçando lá. Não tá de ar que entrou aqui que eu andei tirando. Precisou do André segurar. Meu motor tinha dado pau, aí eu tive que ficar mó tempo no bracinho lá. Eu tomei uma pauladinha só lá. Não brinca não, mostra os peixes aí, vai. Não, não peguei nada, cara. Você não pegar. Mas, não peguei nada. Você não pegar, camarada. Se você não pegou. Não peguei nada, te juro por Deus. Acho que ela vai ter uns oito. E enchi o caiaque seu Demir de água. Assim, enchi o caiaque dele de água. Olha aqui minhas iscas nadando aqui, velho. Caiaque do seu Demir ficou ilhado lá, rapaz. Tá lá no barco com os caras. Já vou levar esse caiaque pra lá. Peraí, então. Peraí. Você já saiu da onda, mano. Tá aí? Tá, né?